Graça e paz, meu irmão, graça e paz, minha irmã. Você venha ter um ótimo sábado, um sábado abençoado na presença do Senhor. Você que vai trabalhar, um bom dia. Você que vai ficar em casa, um bom dia. Para você que está viajando, um bom dia. Para você que está só em casa, relaxando, acordando agora, um bom dia também. Que Deus venha abençoar todos, em nome de Jesus. Graça e paz, Deus abençoe.